jovens escolhidas para participar da seleção de dubladores do vídeo Pequena Sereia 2, o retorno para o mar. Já chegaram, estão doidinhas, doidinhas para ver a coveira pipoca dar um play. Recebendo a visita das companheiras que foram selecionadas para a promoção Pequena Sereia 2, o retorno para o mar. Elas foram escolhidas para participar da seleção oficial de dubladores para a voz da personagem Melody, é a filha da Pequena Sereia. E eu quero participar! Nada disso, Coveiro. Se você quisesse participar, teria que ter feito o mesmo, ter gravado uma fita. É Larissa Cardoso. Transmissão. É, companheiro, olha aqui, como que
Larissa Cardoso. Laura Cury. Dalita Taqueda. Bianca Neves. Camila de Campos.